A, E, segurança, DMB, por favor, que vai ser o favor. O trio, quer dizer, E, A, som, E, A, E, eu, O, low, low. Bom demais, já tá pronto. E, A, som, E, A. E, A. E, som, o. E, A, E, o. E. Passando a cidade toda madrugada.
São muitas mensagens chegando aqui. O pessoal é do China aqui em região. Só sinal que é amigos de verdade, né? Festa do Vaqueiro e Simão Dias. E aquele desenho vai em cima. Thank you.
Vai, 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 vai
Se vem, Bernardo. Lá na residência do meu parceiro Gilles Zé Miguel. Eles vão tocar lá, né? Alô, meu prefeito Justino, junto com a gente. Festa do Rapeiro e desfile de carro de boi. São Francisco. Se não me engano, é o terceiro ano que eu tô aqui, viu? Abraçar o nosso secretário de Esporte Antunes da cidade de Paripiranga, abraçar o nosso secretário de obra de Didi, toda a comitiva do prefeito Silva junto com a gente, apoiando o evento. E aí, o secretário estourado, tá bonito hoje, viu? Tá bonito hoje. É o secretário de Esporte da cidade de Paripiranga, Antunes. Tem cara de princesa, alguém essa parte fora e fazendo cara. E do lado é fogo, e do lado é fogo. Respeita do raqueiro de cima de grau de boi. Do São Francisco, da minha querida Justina. Dia 5 de fevereiro, anotem sua gente, vamos descer pra Paripiranga. Eu vou dar uma olhada. Thank you.
Olha, vocês trouxeram esse carro aí, por favor. Abre espaço nesse carro aí da frente aí, ó. É, vai entrar aí aqui, ó. E por que não vai por aqui? Quem por lá vai ter o grande? Vamos por aqui então, velho, direto. Eu tô direto por lá. Bora, carreiro, é. Entra lá na frente. Pronto, entra no outro desse de lá. Bora, carreirão, vamos descendo nas cabeceiras. E arrachando a vejo os carros dos carneiros, bem feito e organizado. Ao lado do paredão, ele vem muito impressado. Vamos fazer mais ligeiro que esses carros dos carneiros, já vem muito adiantado. Bora, vaqueiro, vamos descendo. Vamos pegando descendo, que esse menino é contra a mão. Vai, Simão! Vamos rachar o gol! Pode ir, meu turma, pode ir! Pode ir, vai passar lá do outro possível, lá. Lá na frente. Olha no carro do meu! Olha, carreirão! É, carreirão do cara! Vamos passar a carreirão aqui, vem lá de ali, opa aí, ó! A vaqueirão também lá adianta! Ei, carreirão da fora lá da cidade de Andros, Bahia! Esse carreirão vem por aí! Vem bonito de si! Daqui a pouco vem me jogando aí atrás. E nós vamos por aqui, vamos por lá. Nós vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. E que vem aqui do carro do sul. Vamos chamar aí. Tá tomando MB, tá subindo adrenalina. Devagarinho ela vai pra baixo.
Agora se bora, amigo! Ele já disse da cavalgada lá! Convivido, mano! Olha o Renato João lá! Vem, guri!
Hey!
paixões que perdem. Tu vem chegando pra brincar no teu quintal. Yeah.
Vai chegar na primeira ação, a gente vai.
Agora vem os carreiros pra gente entregar as premiação. Ei, vaqueiro! Meu vaqueiro vai sair lá de antes. Vai vir pra estrear, mas tô amigo. Deus agradecimento aí. Só quero agradecer primeiramente a Deus. Eu falei mesmo. Eu vi uma animação aqui de carro, vi, eu gostei demais da festa, da atualização. Eu falei! Bora, carreirão! Pegou a premiação da cena! Na verdade, nota 10, porque é disso que faz de bolhantas. Bora pegando assim, não pegando assim, você vai caçar mesmo, bora carreirão! Você tem a premiação, nota 10! Se quiser, deve de saúde da gente, mas a gente continua com esse evento com os amigos. E aqui é a festa dos amigos. Obrigado, meu Deus! É disso, chega lá, soltar os bois, que nós temos lugar de dormir, na rede. Agradecer, menino! Carreirão vai descer! Piadas também! Janeiro caiu entrega de premiação para os carreiros! Deus e a cavalgada já vem aí! Vamos puxar, Mateus! Vamos puxar, Mateus! Vamos puxar, Mateus! Já estou levando a visita do senhor. Aí o senhor tem que mandar a data para ir visitar. Tem um amigo que veio visitar, eu gosto de visitar também. Aqui é uma lembrançazinha do senhor, viu, meu irmão? Jesus que me abençoe. Bora que bora! Ei, homem! Aqui eu tenho muita lembrança desse guerreiro. E o pai dele era dos primeiros. Alguém quer me levar? Vou botar pra chorar,
I'm
chamando. Ela chegou e me deu um beijo na rua sereno. Hoje eu tô desejando, eu pego pelo bem, ela me é bom. Me põe a noite toda assim, ela gruda de mim. O Brasil pode ser raiz, a melhor coisa do mundo eu garanto. É dessa forma beijando. Isso é décima sexta calorada. Aliás, o destino de carro de mundo. Te entendo, filho, te amo. Tá tomando MV, pra subir a adrenalina. Devagarinho ela vai pra lá, devagarinho ela vai pra cima. Tá tomando MV, pra subir a adrenalina. Ela que quebra pra você, né? O mundo que ela tá no vento, o mundo que ela tá no vento, o mundo que ela tá no vento. Ela que quebra pra você, né? O mundo que ela tá no vento, o mundo que ela tá no vento. Vai ter muita morena, vai ter muita.
Vamos lá na maquinada, vou ver na marca na minha, no fundo.